Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal, eu me chamo Patrícia e hoje vamos fazer um outro top down. Acho que vai ter muito top down por aqui. Vamos usar Magic Pool, quantidade de novelos eu já vou deixar editado anteriormente, tá? Tenho aí para vocês uma fita métrica, se quiserem usar métricas com fita métrica, fique à vontade, eu vou usar o jeito de vocês, uma tesourinha. Agora, nesse momento, eu vou usar um só, mas depois vamos usar mais marcadores, ou pedacinhos de fios, ou clips, o que tu tiver aí para separar o começo e o fim da tua agulha circular. E agulhas circulares. De começo eu vou usar essa, número 6, cabo pequeno. Depois eu vou trocando de agulha, tá? O que tu tiver de agulha circular aí, tá tudo certo. Eu recomendo ter numerações menores de cabo e numerações um pouco maiores, dependendo do teu projeto, o que tu gosta de fazer, tá? E os cabos, fica a critério de cada um. Eu não gosto de fazer laço mágico, então por isso que eu tenho cabo pequeno para círculos menores, né, no projeto do molde. E eu uso cabos grandes para as partes maiores da peça. Eu não gosto de usar trabalhos com laço mágico, acho muito chato fazer, tá? Mas tem vídeos aí explicando no YouTube certinho como faz. Eu só não explico aqui porque realmente eu não tenho muita paciência para isso, tá bom? Talvez um dia eu vá te ensinar, certo? Então vamos começar? Top down, para quem não sabe o que é um projeto que tu inicia da parte do pescoço para baixo, tá? É uma peça sem costura, de cima para baixo. Então nós vamos começar fazendo a gola redonda, tá? Essa é uma gola muito bonita. Peguei o cabo de 60, né, centímetros, numa agulha 6. Vamos lá então, colocar os pontos na agulha. Coloque na agulha 63 pontos, tá? Porque nós vamos fazer a barrinha um por um. Por que número ímpar, gente? Porque quando a gente faz a união do começo e o fim da agulha circular, se assim posso dizer, né, precisa estar com números pares. E a união que eu faço na agulha circular é um matizinho simples, tá? Para ficar bem firminho e bem certinho. Tem colegas aí no YouTube que fazem simplesmente um ponto, dois pontos juntos, né? Ou certas uniões, e tá tudo bem também, tá, gente? Cada um faz o seu jeito. Então, eu vou colocar aqui 63 pontos, tá? Porque o fio é um pouquinho mais fino que aquele amiga que a gente fez o outro top-down. E eu quero uma gola maior, bem diferente, tá? Coloquei os meus 63 pontos. Eu faço um nozinho, só pro fio não abrir, né? O trabalho não abrir. Esse fio que sobra, a gente faz depois os ajustezinhos do desnível que dá da agulha, tá? Lembrando, deixem tudo no mesmo sentido, essa colocação de pontos aqui, ó, tá? Se ficar torcido, vai dar BO, tá bom, gente? Ó, tem que ficar desse jeito aqui, nesse mesmo sentido, tá? Se ficar virado, dá tudo errado, tem que desmanchar e fazer de novo, tá? Como eu faço agora a união da minha agulha, do meu fio da minha agulha circular? Eu venho aqui e faço assim, eu faço 1,6, normalmente. Esse fio, esse ponto que estava nessa agulha de cá, né, que está nessa agulha de cá, perdão, eu vou passar em cima desse. Isso se chama mate simples, ok? Pronto, eu uni a minha agulha circular, ela está engatadinha. Pega um marcador que você tem aí, pode ser um pedacinho de fio, pode ser um clips, o que você quiser, e coloque aqui. Esse aqui é da círcula, é bem legal de usar, gente. E agora eu faço a barrinha um por um, 1,5 e um tricô. 1,5 e um tricô. Eu acho que eu vou deixar um card aí de um vídeo que eu já expliquei como é que é a barrinha um por um para quem tá chegando, tá? 1,5 e um tricô. E assim você vai fazendo por longas carreiras, longas voltas, tá bom? Gente, essa partezinha do vídeo eu peço que vocês prestem atenção. Não é difícil, muito pelo contrário. É uma matemática para facilitar a nossa vida, tá? Buenas, vamos lá. A divisão, preste atenção, tá, gente? Nós colocamos 62 pontos na agulha, né? Para fazer a nossa gola, tá? Entra super de boas, é um tamanho bem legal, amei. E esses 62 pontos equivale a 100% dessa execução aqui, tá bom? A gente precisa dividir agora mangas e frente e costas, tá? Para ficar uma raglã bacana, certo? Então, assim, ó, é constatado que num top-down, 35% frente e costas. E as mangas, que é menor, né, gente? 15% para cada manga, beleza? Ótimo. Então, fazendo uma matematicazinha super boa, pega aí a tua calculadora e faz aí. 35% de 62. Deu 2, não sei o que, sei que lá, né? Aqui ficou 22, tá? Deu 22 pontos para as frentes e costas e 9 para as mangas, tá? Isso, se tu fizer a conta 22 mais 22, 9 mais 9, dá os 100% da nossa pizza. Combinado, gente? É isso que é a parte mais complexa do vídeo.
O restante vocês vão fazer rindo. Nós vamos fazer tudo em ponto meia. E eu ainda vou ensinar nesse vídeo de presente para vocês um aumento decorativo, tá? Que é uma coisa que a Russa lá me ensinou num canal. Eu acho sensacional, tá? E a barbadinha de fazer não vou embora. Então, gente, eu já andei fazendo aqui, ó. Andei a fazer nada, eu vou fazer com vocês. A outra coisa importante: tem um marcador diferente dos três outros. Esses aqui vão ir para as mangas e para a divisa das coisas. E esse aqui é o começo e fim, tá? Desculpa. Coloca aqui onde tava. Ele sempre vai ficar no mesmo lugar. Esse aqui é para início, para mostrar onde começa e termina a tua circular, tá? Ele vai ser permanente. E os outros também, queiram ou não, né? Agora a gente vai fazer o seguinte: eu vou botar com vocês aqui, ó. Nós vamos fazer, colocar os marcadores, tá? 2, 4, 6, 8 e 9. Aqui vai a primeira manga, tá? Vamos lá. Vamos fazer uma frente agora. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 e 21 e 22. Aqui está uma separação já, uma das partes. Certo? Vamos para uma manga agora. 2, 4, 6, 8 e 9. Deixa eu só abrir aqui. Fechou. Ai, um pouquinho, gente. Isso é ruim de fechar. Fechou. E por final, as costas, né? Ou frente, como quiserem chamar, que vai ser tudo igual. 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18. 20 e 22. Fechou, gente? Lacrou. Lacrou bem de boas. Vocês estão vendo só que legal? Ou seja, aqui. Vamos olhar assim de cima para ver se a gente consegue ver. Ó. Aqui são as mangas. Vocês entenderam? Aqui, ó. As menores são as mangas. E aqui são costas e frentes. Compreendido? Vocês viram isso que eu tô vendo? Mangas são onde está mais próximo. Onde é que estão mais próximos dos marcadores, né? E frente e costas, ou costas e frente, como quiser chamar. Certo? Então tá assim, né, gente? Aqui é o nosso começo e fim, e também é o começo de uma cava raglan, né? Que a gente vai fazer decorativa. Eu vou voltar, gente, dois pontos, tá? Normalmente. Um e dois. Certo? E eu vou fazer aqui a minha raglan decorativa. Como é que é? Ó, meu marcador, ele está aqui, tá, gente? Eu já vou colocar ele só agora que é complicadinho, tá? Ele está aqui, tá? Vamos lá, então. Eu vou pegar dois meias assim. Faço junto. Dou uma laçada. E faço mais dois meias. Tá? Boto meu marcador aqui agora. E aqui, o que eu vou fazer? Eu vou virar esses dois pontos aqui para ficar virado por gosto, tá? E eu vou fazer o quê? Dois meias para lá, dois meias torcidos, que a gente fala. Uma laçada e dois meias torcidos, né? Assim. Certo? Aí, eu venho aqui. Um, dois, três, quatro e cinco. E eu cheguei aqui. Cheguei aqui, ó. Sempre dois pontos antes do marcador e dois pontos depois que a gente faz esse acabamentinho decorativo, tá? De cava raglan. Eu vim aqui, faço dois meias normais. Sempre é assim, tá, gente? Ó, presta atenção. Aqui eu pego assim, tá? Dois meias juntos assim pela frente. Dou uma laçada e dois meias pela frente. Pego o marcador, passo para cá. E aqui eu vou virar esses dois pontos. Vou deixar eles torcidos. Pego eles e viro. Eu torço eles, tá? E pego por trás. Faço um meia, uma laçada. Essa laçada é o aumento, tá, gente? E um meia. Feito, já fizemos nosso primeiro aumento. Agora eu sigo fazendo aqui, tudinho e meia, tá? Tudinho e meia aqui trabalhando bonitinho. É muito legal esse acabamento, gente, decorativo.
Eu acho um charme. As russas são incríveis, sempre nos ensinando, né? Tá? Aí eu tô chegando aqui, ó. Tô chegando aqui na minha outra cava, ó. Estou aqui. A gente vê pela proximidade dos pontos, né? Cheguei aqui nos meus dois pontos antecedendo a marcação e os meus dois pontos depois a gente vai fazer esse aumento. Como é que é? Pego por aqui pela frente, dois meias juntos. Opa, não tira da agulha. Faz uma laçada e faço dois meias pela frente. Passo meu marcador para cá. E aqui eu vou torcer os pontos, né? Eles estão, né? Aqui eu vou virar os pontos para ficar torcido. Aí, como a gente faz? Pega eles assim por trás, faz dois meias juntos, uma laçada e dois meias juntos. Certo? Trabalha tudo em meia. Aqui. E cheguei. Cheguei nos meus dois. Ó. Porque a gente tem que lembrar que a cava tem dos dois lados, né, gente? Tem que ficar legal. Aí, cheguei nos meus dois pontos antecedendo o aumento, né? A cava, eu faço dois meias pela frente, uma laçada e dois meias. Passo o marcador para cá. E aqui eu vou torcer os pontos, né? Eu vou virar, ó, virei. Aí eu vou fazer o quê? Dois meias, uma laçada e dois meias. Aqui é por trás os meias, né? E aqui eu faço agora tudinho em meia. Até a próxima sequência de. Ó, e a gente não faz aumentos agora, tá, pessoal? A gente faz aumentos, né? E nessa volta aqui, a gente não faz aumentos. A gente faz tudo em meia como os pontos se apresentam, tá? Quem vai fazer esse aumentinho aqui, quem quer trabalhar com esse ponto decorativo na reta, vai ficar em tricô, né? Vai ficar ao lado do tricô no avesso. Aí você vai fazer em tricô. Tá bom? E faz a sequência todinha em meia. Nós estamos na circular. Aí você faz tudinho em meia agora, né? Trabalha eles bonitinho. Porque esse é o tchan da coisa, gente. Eles ficam decoradinhos. Tá? E você tem que lembrar, ó. Faz tudinho em meia, tá? Show de bola. Até chegar no teu começo e fim da carreira, que é aqui, ó. Quando eu chegar aqui, no meu caso, eu sei que é o começo e fim da minha agulha circular, eu inicio de novo o que a gente fez. Então, nós vamos fazer juntos essa sequência, tá bom? Vamos lá. Tudinho e meia. Faz tudinho e meia. Ai, Patrícia, quando que eu vou saber a hora de fazer a carreira em meia? Vocês vão ver os pontos torcidos aqui, ó. Vocês vão ver as laçadas. É bem fácil de ver, ó. Tá vendo? A gente vê que tem um trabalhado, daí a gente vê, ah, é a hora. Se tu quiser largar as agulhas, ir no banheiro ou algum lugar, não se preocupa que tu vai ver a hora de o que, qual é a carreira que tu tá. Tu vai sacar na hora, tá? Isso é muito bacana, mas tem que prestar um pouquinho de atenção, né, gente? Como qualquer tricô que a gente faz, né? Lembrando que é bem para iniciantes esse top-down, tá? Ó, estou chegando no final do meu círculo aqui, certo? E nós vamos fazer mais uma sequência juntos. Tudo em meia, tá, gente? Aqui, ó. Quer fazer outro ponto? Pode fazer, tá, pessoal? Eu tô fazendo o ponto básico, ó. Quando eu chego aqui no final, antecedendo o final do meu círculo, que é aqui no roxo, eu sei que os dois pontos antes de começar, eu paro ali. E os dois pontos aqui, né? Eu vou trabalhar esses dois pontos, tá? Aquilo que eu mostrei pra vocês, eu vou fazer dois meias juntos pela frente, uma laçada e dois meias. Esse meu aumento é na laçada, né, gente? E dois meias juntos. Opa, perdão, esquece. Passa pra cá, vira o teu ponto meia. E faz meia torcido, uma laçada e meia torcido. Tá? Vai ficar tri bonito, gente. Mesma coisa. Vem pra cá, trabalhando, tudo em meia.
Chegando aqui, eu vejo meus dois pontos me esperando, dois meias pela frente, uma laçada, dois meias. Passo meu marcador para cá, viro meus pontos, né? Faço dois meias torcidos, uma laçada, dois meias torcidos. Tá? E sigo trabalhando. E eu continuo fazendo assim, gente. Ó. Tudo em meia vai ser meu trabalho, tá? Certo? E aí você vai ver, ó. Chegou a hora, tá? Dois meias pela frente juntos. Uma laçada e dois meias. Transfere teu marcador pra cá. Aqui. Você vira os pontos, né? Faz eles torcidos. Faz dois meias juntos torcidos, uma laçada e dois meias torcidos. Segue fazendo tudo em meia até o marcador roxo, que no meu caso é o meu fim da circular, né? É onde começa e termina a minha rodadinha que eu faço aqui, minha volta, tá? Não é fácil, gente? Barbadinha, né? E assim você vai crescendo o seu trabalho. E aí, lembrando que uma carreira ela é trabalhadinha, decorativa, e a outra carreira é só ponto meia, tá, gente? Anotem aí, ó, cheguei aqui no final, eu não preciso me preocupar com esses dois pontos iniciais aqui antes do final, né? Porque aqui vai ser tudo em meia, mas tem que prestar atenção. Ó, aqui é o final e começo da minha circular. Por isso que é bom botar um diferente para vocês saberem, uma coisinha diferente. E aqui eu vou fazer tudo em meia. Vou dar uma crescidinha aqui, tá, pessoal? E quando tiver maiorzinho, eu vou mostrando para vocês, a gente vai fazer mais uma sequência juntos. É muito fácil, tá? É muito facinho, né? Só precisa prestar um pouco de atenção, porque é fácil para se atrapalhar também, né, gente? Então, gente, mostrando para vocês como tá ficando esse top-down, tá? É interessantíssimo. Olha o destaque da nossa cava. Tá? Eu tô fazendo uma contagem ali de quantas carreiras que a gente tá fazendo do trabalhado, né? Do decorativo. É uma volta do decorativo e uma volta da carreira e meia. Uma volta do decorativo, uma volta da carreira e meia. Vocês lembram, né? Que eu falei pra vocês. Ó, os marcadores mostrando, né? A parte da frente. Vou virar pra vocês. Aqui, ó, os marcadores. Tá escondido. Acho que caiu, gente, o marcador aqui. Provavelmente caiu. E aqui tá o. Ó. Aqui tá o começo e o fim do nosso trabalho, ó. Exatamente aqui, tá? Certo? É, um marcador caiu. Depois eu junto ele. Acontece. Então, meus amores, é isso. Vamos continuar trabalhando. Por quanto tempo? Vamos lá. Eu vou continuar fazendo essa. Porque a manga tá aqui, ó. Isso pra mim ainda é pequeno. Eu quero um pouco maior, tá? Esse busto aqui é um tamanho mais ou menos do meu, tá, gente? Mais ou menos. Eu dei uma engordadinha, né? Eu tô um pouco maior, mas eu mais ou menos tenho essa medida desse busto. Então a gente tem uma ideia, ó, que bacana. De medidas de braço, de ombro, né? Aqui fica bem folgadinho, gostoso. Não fica apertado, tá? Mas era para vocês indo vendo, assim, ó, que interessante que fica. É isso. Então, gente, é o seguinte, está crescendo, né? Tá ficando show. O importante é sempre vocês verem a medida de cava que vocês querem, tá? É, eu vou fazer um tamanho 48, mais ou menos. Essa maneca aqui tem, é um tamanho 44, tá, gente? É eu aqui um pouco menor. Eu tô usando 44, 46, né? Mas o que eu quero falar pra vocês? Cuidem essas medidas aqui, ó. Quanto que vocês querem fazer? Eu já estou em 20, não estiquem a malha, tá? Em 24, 25 de cava já, ó. Estou com 25 de cava, tá? A partir daqui que a gente vai unir a agulha e depois vai fazer o resto, mas o que que importa? É a largura da peça que vocês querem, tá? Sempre cuidar como vocês querem aqui. Sempre cuidar tudo, tá, gente? Top down assim, é uma medida de vocês, muito de vocês, tá? Para de mexer. Entendeu? Então, assim,
Vejam que legal aqui, ó, o acabamento que a gente tá fazendo. Que bacana, né? Olha o tchan que deu na peça. Uma peça com ponto meia básico. E como é importante cuidar as medidas, né? As medidas iniciais aqui que fizeram a construção real contínua da peça, tá? Toda execução inicial é o processo que vocês vão refletir adiante. Então, assim, muito importante o começo do projeto, tá? Se errar aqui, vai errar o resto, vai não ter que desmanchar, vai dar aquela trabalheira, ninguém gosta, tá? Então, é isso, gente. Eu já estou na medida que eu quero, tá? Aqui, ó. Eu estou aqui com uns 21 de altura, tá? Estou com 21, mais ou menos 21 de altura no corpo, né? Com 25 de cava já, ou seja, 50, né, aqui no total. Aqui deu 10 de altura também. Vocês me pedem bastante as medidas, né? E é isso. Já tá um tamanho bacana. Já tá um 46 pra 48, mais ou menos aqui, tá? Soltinho, né? Tá bom. Eu acho que é por aí mesmo. O intuito dessa peça não é ficar exatamente assim uma coisa gigante. É pra ficar larguinho, gostosinho de usar, sabe? E eu acho que tá ficando bacana. Tá? Então é isso. Queria já mostrar pra vocês como tá. Pra vocês já terem uma ideia do projeto. Tá bom, gente? Vamos seguindo, então. Beijo. Então, pessoal, é muito importante a execução inicial do projeto para que a gente chegue aqui tranquilamente, tá? Essa é a conclusão que eu tirei no top-down. Vou me atravessar aqui. Ah, não posso pegar o caderno. É, tá. Aquela medida que a gente fez, dos 62, dividiu de 15%, 35%. Isso, cara, é fundamental, gente. Isso fez com que o projeto ficasse show, sem erro, sem ter que desmanchar, sem fazer aqueles paranauê todos, deu certo, tá? Então, é muito importante lembrar que aqui é 35% frente e costas, 35% do projeto, e nas laterais, 15% das mangas, tá? E o projeto inicial aqui, na gola, também é muito importante pra saber o que tu tá querendo. Como eu queria uma gola justinha, justa sem sufocar, né? Um justo bom, essa métrica ficou bacana, tá? E lembrando que vocês observem as tabelas de modelagem, esse é um tamanho 44, 46, 48, se a gente vai ver depois, mas esse é um tamanho grande, né? Se vocês aí querem fazer menor, vocês façam medidas inferiores, é só vocês olharem as tabelas de modelagem, tirar dois, três pontos, aquela coisa assim, tá? Então é isso. É mais pra mostrar o acabamento, como tá ficando bonito, né, gente? Ó, como ele tá ficando interessante, de longe é mais legal de ver do que de perto, tá? De longe é mais bonitinho de ver. Esse acabamento aqui, a gente chama de aumento decorativo, tá? É um aumento decorativo. Tem vários tipos, gente. Eu vou tentar trazer aqui pro canal vários tipos de aumento decorativo pra gente. Porque eu acho isso legal. Não sempre usar o mesmo tipo. Eu tava sempre usando o mesmo tipo de aumento e diminuição. Vamos fazer uns diferentes aqui pra frente. Vamos ver como é que vai ser, tá? E como a peça é um top-down fácil de fazer, pensei, vamos complicar levemente a galera fazendo, complicar no bom sentido, né, gente, pra gente aprender junto, um aumento decorativo pra dar um diferencial, assim, no nosso top-down aqui no canal, tá? Seguimos, então. Acabei estendendo um pouco mais, gente, eu tinha dito 25 centímetros, né, de cava, cheguei a 30, tá? Fiz umas carreirinhas a mais, umas três voltas a mais do que eu tinha dito pra vocês, né? Tudo certo. O que vamos fazer agora? Parte legal. Nós vamos deixar na espera as mangas e vamos unir o corpo, tá? Super legal de fazer isso. Vamos lá, então. Para isso, uma dica. Um pedaço de fio de outra cor bem diferente do projeto. Uma agulha de tapeçaria. Coloca o fio dentro ali, introduz ele, tá? E vai para as mangas, certo? Ai, Patrícia, onde estão as mangas? Aqui tem uma. E aqui está a outra, tá? Então, vamos começar. Vamos pegar aqui. Como que faz? Bota para não perder para lá. Ui! Pega o fio e vai. Coloca na espera, que nem a gente faz a gola, as golas no canal, sabe? As golas redondas. Eu costumo fazer desse jeito, de deixar na espera. Eu tenho agulhas ali, os cabos da circular que eu poderia fazer, né? Pegar os cabos, então, mas eu quero, nem todo mundo tem esse estojo ainda da Knit Pro, que eu recomendo ter, quem quer muito trabalhar com circular, minha dica é, tenha variedades de cabos e agulhas,
Mas se você não tem condições de comprar agulha circular de vários tamanhos, vários cabos, ao menos tenha uma grande, uma de uns 80 centímetros mais ou menos, tá? Porque com essa você faz tudo. Se você comprar uma pequena, você não vai poder fazer tudo, né? Um cabo pequeno. Porque a grande ainda você faz laço mágico, você faz peças grandes, você faz tudo, né? Embora, já tinha dito pra vocês que eu não curto o tal do laço mágico, né? Mas tudo bem. É, opinião minha, por favor, não entre nesta vibe, tá? E tem canais que explicam bem, legal, o tal do laço mágico. E aí eu que tô de ranço com o laço. É que nem eu tinha ranço com a circular, depois estou amando, né? É tal história. Coloca bem bonitinho assim, tá? Isso nas duas mangas, tá, gente? E vai até o teu marcador aqui, certinho. Certo? Aqui. Tá? Ou até ali. Aqui que eu faço. Eu faço bem grosso mesmo, pra não ficar o fio apertado depois, sabe, gente? E sempre reaproveitem muito esses pedacinhos de fios, que com certeza. Bom, assim a gente já pode ter uma ideia do tamanho que tá a minha manga. Gente, eu lembrando que eu tenho um braço grande, eu sou alta, eu não tenho um braço fininho. Tudo isso conta pra este projeto, tá? Façam as medidas de vocês aí, pra não ficarem, né, depois no arrependimento. Faço um nozinho assim, ó, sei lá. Se quiser, né? Sei lá, tô dando uma dica. Deixa assim por enquanto, não vai escapar. Tá. E agora a gente vai para outra manga. Ah, tô na dúvida aqui que é a manga. Olha aqui, ó, aqui em cima. Os 9 pontos, né? Então aqui, ó, é isso aqui, ó. A manga é isto daqui, tá? Ah, não sei onde tá a manga, entendeu, gente? A gente fica dando essas espiadas desde o começo do molde. Pega uma sobrinha de fio. Baba ela bem boa para botar na agulha. Tô brincando, gente. Eu sou terrível, né? Tá? Pega um pedaço legal, assim. Depois eu reaproveito esses fios, né, gente? A gente nunca desperdiça. A gente sempre aproveita as sobrinhas de fios para tudo, tá? Não coloquem fora. Façam novos projetos. E guardem os marcadores, que é bem facinho de perder, gente. E não é barato esses marcadores, né? A gente não pode ficar perdendo marcador pela casa. Opa, peguei errado aqui. Ó, já ia fazer coisa errada. Cuidado pra não perder os pontos, tá? Isso. Aqui está minha outra manga. Aqui. Tá gravando? Tá. Às vezes vem aquelas ligações de São Paulo. Eu tenho um telefone para gravar, gente. É o que eu tenho. Não tenho máquina de. Aí aqui você coloca na espera também. Depois o fio vai ser. Eu tiro ele direitinho ali pro lado, tá? Coloca na espera. Tá bom? Vamos lá. Gente, top-down é vida. Quando vocês pegam o carinho pelo top-down e perdem o medo, vocês começam a entender que é a décima maravilha do mundo. Uma peça sem costura, o acabamento fica muito mais bonito, tu faz em menos tempo, tu tem mais tempo para fazer outras coisas. É, não tem que estar costurando numa mesa. Ai, gente, eu tenho pavor de costurar tricô, sabe? Eu não tenho muita paciência. Eu faço na costura invisível quando é uma peça reta. Porque eu acho mais caprichoso, mas assim, a gente não tem vontade às vezes de fazer, sabe? Tô bem sincera em falar. E aí, o top down tá aí, né? E as peças de baixo para cima também, sem costura, são bem legais de fazer. Eu fiz o blusão Friends aí no canal, explicando o método bottom up, né? Que é super legal de fazer também, tá? Ó, feito. Mais um, né? E ajeita legal, deixa assim, né? Ó. Pra ver como é que tá, eu deixo assim mesmo por enquanto, tá? E agora, como vamos fazer? Agora, gente, vocês estão vendo que essa manga aqui está na espera, né? Pra cá continua o meu corpo. Aqui está o meu fio. Como eu faço? Eu pego a agulha e faço aqui. Eu vou fazer um matezinho aqui que nem eu faço sempre, tá, gente? Que eu acho que vai unir melhor, né? Eu vou fazer o meia. E vou fazer um matezinho aqui. Não tem problema diminuir um pontinho, tá? Não vai mudar minha vida isso. Pronto. Tá? Eu vou fazer um. Vou colocar aqui para saber onde começa e termina, para garantir, né? E ó, faço tudo em meia. Que cor mais linda, Jesus! Faço tudo em meia. Gente, que fio maravilhoso! Preciso falar para vocês que esse Magic Pool é uma delícia de trabalhar. Fica a dica. Tá? Recomendo muito. Vocês sabem que quando eu elogio muito é porque eu amo muito, né? Quando eu elogio pouco, eu gosto, mas eu elogio pouco, né? Vocês sabem que eu sou muito sincera aqui no canal. Ó,
A maciez desse fio, não tenho palavras para dizer para vocês. E as cores, a cartela, espinha a cartela de cores da Magic Pool para vocês verem. Não se sabe qual a gente quer, a gente quer todas. E essa aqui eu escolhi, eu me apaixonei, eu pedi para agregar no pro canal, né? Então eu disse, nossa, a galera tem que conhecer esses tons aqui. E assim você vai, tá, gente? Ó, estamos chegando, calminha, estamos chegando, estamos chegando. Cara, que bacana. Cheguei aqui na minha outra parte. Ó. Aqui na outra parte, que eu não vou precisar sinalizar. Tira o teu marcador, né? E aí você faz a mesma coisa. Pula. Aí agora você vai empurrar a agulha assim, ó, pra derrubar. Não se preocupem que tá cuidadinho, tá? Você vai tirar esses pontos. Cuidado pra não derrubar o que não é pra derrubar, né? Tu vai derrubar até aqui, né? A manga, né, gente? Ó, façam assim, ó. Tá? Derruba bonitinho. Tá? Pronto. Fechou. E a mesma coisa. Está tudo bem legal. Aqui eu não preciso mais marcar como começo e fim, porque eu já tenho ali o meu marcador lá, né? Sinalizando. E agora aqui eu vou fazer o quê? Tudo em meia, tá, gente? Tudo em meia. Cadê meu fio? Tá aqui. E vou fazer o ponto. Ai, que dificuldade que eu tô pra pegar. Vamos lá. Ai, tá. E vou fazer aqui um meia. E o meu matezinho, que eu acho que dá uma cara de. Ai, meu Deus. Ó, um matezinho. Fiz, bem apertadinho. E eu faço tudo em meia. Pronto, gente. É só isso. E vai trabalhando a tua peça toda em circular, sem costura. Essa aqui já é a parte abaixo da suvaqueira, né, gente? A parte da barriga nós vamos começar a fazer, que é meio que o busto, né, pra baixo. Vocês entenderam, né? Tá? E aí, legal que tu vai fazer a medida que tu quer, que tu vai vestindo a peça, tu vai vendo como é que tu quer, se tá como tu queria, blá, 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 aquela coisa, né? Então agora eu só vou ficar com um marcador o tempo todo. Porque é uma tubular de um marcador só, onde começa onde inicia a minha agulha, tá? Vocês viram que agora a parte mais difícil não tem mais? Que foi trabalhado já a parte mais complexa, né? O acabamento decorativo, o aumento decorativo. E as divisões matemáticas no começo do projeto, que é o começo de tudo, que tem que acertar ali. Se tu erra ali, já lamento muito a você. Aí desmancha e faz de novo, né? Não tem que lamentar nada. Tá, ó. Vai indo, vai fazendo, blá blá blá. Ó, gente, a coisa mais boa. Ai, adorei isso aqui. Só cuida pra não escapar, né? Os fios de vocês. Coloquem fios firmes, né? E vai. Eu não quis embrulhar muito, porque eu quero pôr na boneca depois, na minha Vitória ali. Que ela. Vitória é o nome da minha mulageira ali, né? Pra gente poder ficar olhando e vestindo ela. E também eu vou vestir pra vocês. Ó, olha, chegamos no marcador. Pá! Continua agora a segunda carreira. Tá, gente? E vai fazendo. E vai fazendo, e só vai fazendo. Agora eu vou tentar mostrar pra vocês como está o negócio. Se der, pra vocês entenderem. Olha que bacana, gente. Não é sensacional isso aqui? Eu fiz em ponto bem básico mesmo pra vocês gostarem dos nossos projetos, tá? Ó, a manga que a gente vai brincar depois, né? Colocar na agulha, outra manga, certo? Não é bacana? Não é demais, gente? Ó, e eu vou descendo meu projeto agora, fazendo assim, então, tudo redondo. E depois a mesma coisa nas mangas. Mangas, uma eu já fiz, certo? Pra gente poder trabalhar outras juntas. Vamos lá. Aqui, de cima até embaixo, antes de chegar na barra, nós temos 56 centímetros, tá? Aqui de baixo até aqui, antes de chegar na barra, 35 centímetros. A barra, 10 centímetros, tá bom? Essa é a medida da manga. Eu também quero deixar visto para vocês aqui que eu brinquei um pouco com as cores, tá, gente? Eu não respeitei muito a ordem desse tingimento. Aqui, por exemplo, eu brinquei um pouquinho, tá? Aqui embaixo eu brinquei um pouquinho. Isso tem como fazer. Quando tu abrir o teu terceiro novelo, tu vai ver que tem vários tons de cinza. Olha o filme aquele, né? Vários tons, dois tipos de rosa. Tem o tom escuro, grafite, tem esse médio, tem o clarinho, tá? E daí vocês podem brincar, eu acho bem legal isso, tá bom?
No total, com esses desmanchozinhos aqui, E mais? um restante que tem aqui, são três novelos abertos, para este tamanho 44. Acredito eu Que vai sobrar para fazer um gorrinho ainda. Eu acho. Eu vou descobrir depois, eu falo para vocês, tá bom? Vamos fazer as mangas então? Eu comecei a fazer a manga a partir daqui, né, gente? A partir da costura, tá? A partir do rosa, certo? Quem quer já anotar aí, além das medidas que eu passei, quantas voltas eu dei de cada cor a partir daqui? Anota agora, tá? E já pode ir fazendo por si, tá bom? Ó, eu coloquei na agulha, foram 61 pontos na agulha 8 que nós vamos fazer toda a manga, exceto aqui embaixo, que vai haver uma diminuição e uma troca de agulha para 4, certo? Quem já quer fazendo, já vai fazendo aí, tá? Aqui foram, não, nesse rosa forte, 14 voltas. No rosa fraco, 13 voltas. No cinza claro, foram 28 voltas. No cinza escuro, nesse cinza médio aqui, neste aqui, eu fiz duas voltas de cinza médio e comecei a barra com uma diminuição aqui, tá? E aqui deu 10 centímetros, tá bom? Já dei uma explicaçãozinha. Quem quer continuar, fica aí, porque tem um detalhe da manga final que vocês precisam saber como eu fiz. Quem quiser, né? Precisa saber, até parece. Quem quiser ficar até o final para ver como eu fiz essa diminuição aqui, para dar esse efeito, que eu sei que muita gente gosta dos efeitos das minhas mangas, tá bom? Então vamos lá. Você vem para a sua manga que está te esperando, sem medo. Tira os nozinhos que tu fez para não abrir, né? Não sei se tu fez, mas eu fiz. Pega a tua agulha número 8 de um cabo bem pequenininho. Esse aqui é um cabo 60 ou 40, agora não me lembro mais, tem que olhar ali, tá? E introduz, tá te esperando os pontos aqui, ó. E vai colocando, coisa mais boa do mundo, não precisa procurar, tá aqui, ó. Ó, só colocar por toda a manga, tá? E vai puxando este fiozinho, não precisa ser agora, pode ser depois, tá? Eu não quero mostrar agora já. Vai puxando esse fiozinho e vai fazendo, tá? Eu continuei com a agulha 8, respeitando todo o trabalho que eu fiz na 8, né? Na peça. Que eu acho que se mudasse a agulha agora ia ficar feio, né? Porque é a continuação da manga. Daí dá para notar, né, a diminuição de agulha. Então, tudo na 8 agora e só lá na barra, um por um, que eu vou alterar a minha agulha. Eu vou botar uma agulha 4 lá embaixo, para dar esse efeito chuchadão de punho, entendeu? Que eu gosto bastante, tá bom? E segue colocando por toda a volta da tua manga, sem medo. Depois puxa o fio, não precisa puxar no meio do caminho, tá? Esse fio verde ali que eu botei para ser bem contrastante, para vocês verem bem a nossa agulha de espera, né? E a gente vai fazendo todo o círculo da manga, ok? E vai indo, e vai indo, vai colocando. Provavelmente eu vou deixar esse vídeo bem aceleradinho para que vocês não. Que um monte de gente já sabe fazer manga, né? Outros ainda não sabem, não tem problema. E como é o nosso primeiro top-down manga raglan, acho legal deixar bem completinho esse vídeo, mais completo possível, né, gente? Tá? Quem não se inscreveu no canal, pessoal, dá uma forcinha aí, dá like no vídeo, se gosta ou não gosta, indica os amigos que são tricoteiros, dá uma forcinha aí pra gente crescer juntos, tá? Estamos construindo um canal de tricô do zero, gente. Valeu, viu? Muito obrigada mesmo a todos que estão colaborando aí. E você vai ajeitando a sua agulha, ajeitando, ajeitando e ó, tá chegando na finaleira aqui, ó. Não esqueçam de colocar todos para não ter ponto perdido, tá, gente? E vai chegando aqui no final. Agora você pode tirar o seu fio puxando, ó, simplesmente fazendo isso. Pronto. Tira ele, guarda para a próxima, não bota fora, que sempre tem utilidade. Eu falei 61 pontos, né, gente? Eu vou contar aqui quantos tem. Porque eu tive que fazer aqui, ó, para não ficar esse buraco. Eu fui pegando daí, acho que é aqui, ali, sabe? Para não ter buraqueira de agulha, né? De fio, quer dizer. Porque eu sou muito chata com essas coisas de ficar buraco no trabalho, né? Tá? Então eu vou dando uma olhada aqui como eu fiz e quantos pontos ficaram na agulha. Aí eu falo para vocês.
São 61 pontos, tá, gente? São 62 pontos na agulha. Vai dar um matezinho agora e vão ficar 61, né, gente? Pega a cor rosa, tá? Tem que fazer igualzinho a outra manga. Quer dizer, não é que tem que, né, gente? Mas eu vou fazer igual a outra manga, tá? Vou colocar aqui o fio, a cor, né? O rosa choque, rosa mais cheguei, esse bem bonito. E agora, o que, que eu vou fazer? Eu apertei um pouquinho, não. Vou fazer um matezinho aqui. Eu vou virar, eu tô no lado avesso, né? Eu vou virar a minha agulha, meu trabalho também, né? Eu gosto, eu tô pelo lado direito, eu gosto muito de fazer o ponto meia, né? E agora eu vou fazer um matezinho aqui. Aquele matezinho para unir a agulha circular. Eu acho que fica bem seguro, sabe, o trabalho. Tá? Só deixa eu ajeitar que eu peguei uns pontos meio perto aqui. E agora eu vou fazer o quê? Eu vou pegar, vou fazer um meia aqui. E eu vou pegar e vou passar por cima da outra agulha, aquele ponto que tá lá, né? Por cima deste um meia. Pego o meu marcador. Como eu falo pra vocês aqui, vocês estiverem em casa. Teve um vídeo que eu falei até pedaço de cabelo, não tô brincando. Ó, pega o teu marcador, coloca ali. E vai trabalhando tudo em meia. E vai ser feliz, tá? Tô fazendo meia torcida aqui, não tem problema. Depois eu faço meu meia normal. E você vai trabalhando assim. Agora vai aqui meu meia normal. Ó, não ficou buraco, ficou legal, ficou certinho, tá? E vai lá nos teus 61 pontos e respeitando a ordem das cores. Se você quiser fazer como eu fiz, se quiser fazer a questão das cores das carreiras, fique à vontade, tá? Vou fazer aqui agora, eu tô no rosa, rosa forte, vou fazer 14 voltas de rosa forte. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts, over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow.
Então, gente, vocês viram que eu troquei a agulha, né? Fiz todo o trâmite aí só pra vocês verem como é. Eu fiz duas voltas do cinza mais escuro, esse, no meia mesmo, tá? Agora, como é muito, muito pequenininho esse... Não existe, acho que cabo menor que esse, tá, gente? Eu acho que é o menor de todos, mas eu não gosto de fazer punhos e barras e ficar apertadinho e papapá, eu não gosto. E aí, o que, que eu faço? Eu faço o método aberto na reta, só que eu tô numa circular, né? Então, o que, que eu vou fazer? Agora, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos virar assim, tá? Eu estava assim, né? Agora eu faço assim. E a cada 3 pontos, no quarto ponto, eu vou tirar, né? Eu vou arrematar, vou juntar 2, ó. Vamos lá. E eu faço 1 tricô... 2 tricôs e 3 tricôs. Agora, eu pego 2 juntos em tricô. De novo, 1 tricô, 2 tricôs e 3 tricôs. No quarto e quinto ponto, eu pego juntos 2, né? E fica 2 pontos juntos em tricô. Isso eu vou fazer até o final desta linha aqui, né? Até aqui, tá? Nem precisa do marcador mais, que tu já tá vendo onde é que era o buraco aqui, né? Da coisa, é onde vai ser o vão da costura, né? Porque nós vamos trabalhar em método U, né? Fazendo sempre assim agora, ó. Pá, pá, né, ó. E vai ficar... É tudo que eu já fiz em vários vídeos até agora. É isso que eu faço aqui também. Eu gosto de fazer assim. Quem gosta de trabalhar numa circular 40 ou 60 e fazer punho apertado e... Eu não gosto, eu sei, ai, Patrícia, tem o laço mágico, eu sei, meninas e meninos, eu não me acerto com aquilo, mas fiquem bem à vontade, tá bom? Terminei a minha volta tirando, né, de 2 em 2 a cada 3 pontos, no quarto ponto, né, eu viro a minha agulha pro lado direito e começo a fazer a minha barra 1 por 1, tá? Aquela que eu fiz todo o meu trabalho. Eu vou fazer essa barra 21 carreiras, tá? 21. Um meia e um tricô. Essa agulha 4, tá, gente? Um meia e um tricô. Um meia e um tricô. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. Um meia e um tricô. Um meia e um tricô. Um meia e um tricô. Um meia e um tricô, um meia e um tricô, um meia e um tricô, um meia e um meia e um tricô. Chegando no final aqui, um meia e um tricô, um meia e um tricô, um meia. Eu não continuo a minha volta, eu viro a minha agulha como se estivesse numa reta, tá? Essa é uma agulha reta. E continuo fazendo, né? Um tricô, um meia. Sempre ficou tão arregaçado esse ponto aqui. Depois eu costuro. Um tricô, um meia. Um tricô e um meia. Assim vai, tá, gente? Um tricô e um meia. Um tricô e um meia. Um tricô e um meia, vai até o final da carreira. Façam esse vai e volta, se quiserem, claro, fazer como eu fiz. Ó, 5, 10, 15, 20, 21 carreiras, né? Tá? De barra 1 por 1. Thank you.
tom, lele, lulu, malhando. Tom, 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 lele, lulu, malhando. Um vídeo um pouco caseiro para vocês, né? É, dizendo que eu amei fazer essa peça, achei muito fácil. Desde os cálculos matemáticos que a gente fez, até a execução decorativa. É um material fabuloso. As trocas de agulhas, eu acho que foi um tchan na peça. É fundamental ter agulhas de números menores, maiores. E assim, gente, recomendo esse fio maravilhoso. E quem tiver condições financeiras de ter um kit de agulhas para poder brincar com cabos e pontas e quiser também trabalhar bastante com agulha circular e conseguir ou gostar muito, fica a minha dica. Mas antes de sair comprando muita agulha, treinem com o que vocês têm em casa, tá? Porque depois vai que vocês não gostam e comprar um monte de coisa, daí nem aquela coisa, né? Então a minha dica é: usem o que vocês têm, treinem bastante, depois, se gostarem muito, comprem os kits de vocês. Minha dica de coração é essa. Gratidão quem esteve aqui comigo até o final. Muito obrigada pelo carinho de vocês nas redes sociais. Se inscrevam no canal, gente, dão uma forcinha lá, né? Os likezinhos, façam comentários. Vamos agregar valor aí a tudo que a gente tá fazendo. O que acharam da peça? Comentem aí. Um abração pra vocês, tudo de bom. Obrigada.